Volta. E as crocs, crocsitas. As crocsitas. Ah, mas é para criança. Estava ali a ver a coisa do o coisa do do Instagram. Pendurados, tipo aqueles ali. Agora, está tudo bem? Está tudo bem? Está tudo bem? Aí, Joana, está por aqui? Está lá para frente. Ah, ela está com um casaco. Está bem. Está bem. Estou brava dele. Eu.
a ericeira. Hã? Sente que se ericeira. Vamos ver ali aquela montra. Qual? Já viste o que é? Tu já viste o que é que diz ali? Oslo. Ali, então? O que é aquilo, Oslo? Oslo, não sabes o que é Oslo? A terra da Noruega? Sim. Tem o nome? Tem o nome da. Da terra? Não, não sei o que é que tem. Vai ficar onde então? Estes? É, os de baixo. E a calça em cima também é gira. Olha lá o preço que está lá, não está? A calça também é gira. Olha aí, olha aí, cocão, olha aí, cocão. Estás distraído? Não, eu já vi. Já viste? Filmar? Não? Qual é o problema? Olha ele daqui. Está constipado? Não, o senhor está constipado.
O cão é mesmo engraçado, pá. Amiga. E ela ir na boca, né? Na boca. Não, só para homem, pá. Ah, isso é um sexo. É nada, só para homem. Isso aqui não é, isso aqui é para mulher. Não, aqui. E deixa, tem mulher. Ó, conheço essa loja. O negócio de cartão é no segundo andar, né? Eu gosto muito desse cão, por acaso. Era engraçado. Ele já não é novo. Eu vejo este um potencial. Vamos lá ver este um potencial, então? Vamos ver este, hein? Vamos ver. O centro, o centro. Correia. Da cá. Fazendo o quê? Vê lá estes quatro. É grandão, mas também está giro. É este aqui. Sim, sim. Eu gosto por causa da Espanha. Ainda não foi atendida. Está no que na... Como é que chama-se na... Na farmácia, não é? Este, não é? Espetáculo. É mesmo. Espetacular. As cores. É muito grande. É, não tudo. Somos nove artistas diferentes. Por exemplo, essa e essa, tá, sim, somos duas. Obrigada. Obrigada. É bonita, é bonita. Olha, mas é bem-vindo.